11 horas e 23 minutos, estamos de volta com o nosso programa da comunidade. Agora fica ligado que a gente vai trazer uma dica para você do Valdir, do Hipermeno. Fica ligado. Alô, Márcia, estamos de volta para falar do Hipermeno e trazer depoimentos. Vamos ouvir agora o seu Manuel. Seu Manuel tem 83 anos e ele toma Hipermeno. Seu Manuel, o que aconteceu depois que o senhor passou a tomar o Hipermeno todo dia? Depois que eu passei a tomar o Hipermeno, tudo passou, as dores acabaram. E a melhor coisa para mim do Hipermeno foi a minha potência. Que eu voltei quase o total, a minha potência. E o namoro tá prejudicado? Faça como o seu Manuel. Comece a tomar o Hipermeno, porque ó, dá disposição. E é pro homem e também pra mulher. Hipermeno está em promoção. 2 frascos por R$100. Pode colocar também no cartão de crédito parcelando a compra, viu? Loja Hipermeno, no centro de Manaus, na Floriano Peixoto 215. Fica em frente à Bemol ali da Floriano Peixoto e pertinho do Rodway. Mas se quiser, pode ligar agora. O motoboy leva na sua casa. 99430-4646. 99430-4646, Márcia! Obrigada, Valdir! Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, são 11 horas e 25 minutos. Vamos lá, minha gente, porque hoje é quarta-feira, amanhã é quinta, claro, e amanhã tem o nosso quadro Agora Tô Chique. E eu quero saber onde é que tá o Jean e hoje, excepcionalmente, a Priscila Gama. Você que tem do outro lado, fica ligado, Agora Tô Chique no ar. Na semana passada, o Jean Carlos foi junto com o Bruno Fonseca lá para Marechal, lá para o centro da cidade. Mas hoje não. Hoje o Jean vai fazer a volta, vai sair lá do centro e vai lá para a zona norte da cidade. Ele está com a Priscila Gama e ele vai trazer informações para a gente, porque você sabe que a gente precisa achar uma pessoa para fazer aquela transformação, para dar aquele up no visual. E a Priscila Gama vai trazer para a gente aí como é que vai ser essa empreitada. Oi, Priscila, tá me ouvindo? É isso mesmo, Márcia. Bom dia para você, bom dia a todos que acompanham o programa da comunidade nessa quarta-feira. E olha, o nosso ao vivo de hoje é do quadro Agora Tô Chique. Eu estou aqui no Terminal 3, na Cidade Nova, na zona norte da capital, né? E a gente vai falar ao vivo com as pessoas, com as mulheres que estão passando aqui. E como vocês podem ver, tá lotado, né? A muvuca aqui, como diz o caboclo, é grande aqui no Terminal 3, Márcia. E a gente também tá com o estilista das estrelas, Jean Carlos Oficial, que vai dar dicas de moda, vai avaliar os looks, né, da mulherada que estão de passagem por aqui, né? A gente sabe que muita mulher quando vai ao trabalho sempre capricha na roupa, outras não, costumam ser mais simples, mas mesmo assim o Jean vai dar uma participação, vai avaliar aí ponto a ponto o look aí dessa mulherada que passar por aqui. Olha, na semana passada, você telespectador que acompanha o programa da comunidade sabe muito bem que nós estivemos lá no centro da capital, né? A gente participou ao vivo lá também, várias mulheres participaram do quadro e uma foi escolhida para participar aí do quadro de transformação. E Jean, não vai ser diferente, aqui vai acontecer a mesma coisa e uma vai ser escolhida para passar aí pelo quadro de transformação e receber tudo, né? Cabelo, roupa, maquiagem. Uma transformação geral. É, quarta-feira passada nós estivemos no centro, gente, foi a muvuca, a loucura. E hoje nós estamos aqui direto do T3, tá? Não vai ser diferente. Já chegamos nessa muvuca aqui total. E assim, vai ser bem difícil, tá? Nós fizemos uma seletiva de algumas meninas e aí nós vamos escolher uma para sofrer essa transformação, onde ela vai ter cabelo, maquiagem, com make-up João Paulo. E junto com a equipe dele, que é uma equipe bem competente, para que amanhã vocês vejam ao vivo aí no programa.
Agora, Jean, é uma situação bem difícil, né? Você ter que avaliar, porque a gente sabe que nesse momento, Márcia, muitas mulheres estão indo para trabalhar, então querendo ou não, às vezes, pelo calor aqui de Manaus, quer colocar uma roupa mais simples, uma roupa que não cause tanto calor assim. Outras não, já vão bem mais elaboradas, então é uma tarefa difícil, né? É verdade. A gente percebe que a mulherada, ela tá bem, hoje ela tá bem, como eu costumo dizer, a mulher, ela tem que ter uma dedicação sempre à parte no seu look, tá? Ela tem que ter um cuidado na hora que ela for sair de casa, tem que fazer o cabelo, sempre tá bem maquiada, bem arrumada. Às vezes, em um detalhe, ele pode ser o suficiente para receber elogios ou receber crítica. E assim, eu tô percebendo aqui que hoje a mulher, ela não tá tão cuidando do visual, mas assim, a gente vai estar aqui para dar dicas. Eu já tive mais cedo algumas mulheres que já chegaram comigo, pediram dica de moda, perguntaram o que elas podem fazer para melhorar, e eu vou estar aqui para isso. Não é uma tarefa difícil, né? Se seguir as regras... Tem algumas que aceito, né, o conselho, aceito a dica, mas tem outras que elas ficam assim meio com o pezinho para trás, entendeu? Então vai da mulher que queira realmente seguir a tendência de moda. Então tá certo, Jean Carlos, o estilista das estrelas, vai então estar daqui a pouquinho falando ao vivo aqui do Terminal 3. A nossa produção já fez aí uma seleção, Márcia, das meninas que estão por aqui. E daqui a pouco a gente vai mostrar então quem é, né, quais delas foram escolhidas. O Jean vai avaliar ponto a ponto do look dessas meninas e uma delas vai ser escolhida aí para participar da transformação. Márcia, eu volto com você no estúdio. Obrigada, Priscila Cama. Lembrando que você que está aí próximo ao Terminal 3, lá da Cidade Nova, na Zona Norte da cidade, corre para lá, porque o Jean Carlos está lá para poder selecionar quem vai ser a transformação do Agora Tô Chique, que vai ao ar amanhã. Então fica ligado, você que tem do outro lado, é lá no T3, na Cidade Nova, tá Priscila Gama lá e o Jean Carlos. Lembrando que o quadro Agora Tô Chique, minha gente, o Jean tava dizendo ali que as pessoas às vezes ficam aborrecidas e tudo, é um quadro para poder dar dicas de moda para você pagar pouco. A gente não vai dar dica de moda pra você pagar caro aqui não, porque não dá, que a gente tá na crise e tem que cuidar do visual pagando pouco. Então fica ligado que daqui a pouco eles voltam de lá já mostrando pra gente algumas meninas. 11 horas e 29 minutos, vamos mudar de assunto, vamos falar de saúde. Um surto de cachumba tem preocupado as autoridades de saúde aqui da capital. Gente, olha só que preocupação mesmo, viu? De abril até agora, já foram registrados 230 casos da doença. Só na Zona Oeste foram registrados mais de 100 casos. Vamos acompanhar na reportagem, se liga aí. Caroline começou a sentir os sintomas no fim do mês passado. A suspeita é de que ela tenha pego da vizinha que também teve cachumba. Eu estava febril todo o tempo. Quando foi num domingo, dia 17, fui para o hospital com muita dor no meu rosto, que já estava inchado. Toda essa região das minhas glândulas salivares. Então lá o médico diagnosticou, fez então o exame de sangue. E diagnosticou também só de olhar. A assessora parlamentar, que está grávida de 4 meses, ainda não esqueceu as dores que sentiu. No caso dela, a recuperação foi ainda mais difícil. Se eu tivesse feito algum tipo de esforço físico, ela poderia arriar e prejudicar o bebê. Ela faz parte de uma estatística que tem aumentado no estado. Desde abril até agosto desse ano, foram registrados 230 casos da doença em 19 áreas da cidade, principalmente em escolas. O número assustou os especialistas, que consideram existir um surto de cachumba em Manaus. A papeira, como é popularmente conhecida cachumba, é causada por um vírus que é facilmente transmitido. Por isso, para se proteger contra ela, é preciso tomar a vacina tríplice viral, que garante com uma única dose a imunidade contra a doença. Além disso, quem já teve a doença uma vez não corre mais o risco de ser infectado. E como a gente está nessa situação de casos aparecendo, é importante as pessoas, crianças, adultos, estarem atentos ao calendário vacinal, às vacinas, né? Então é importante ir a uma unidade básica de saúde e verificar se está com a vacina em dia ou não. Se não tiver, procurar atualizar esse cartão vacinal nas unidades de saúde. Para ser considerado um surto, é preciso que mais de 2 pessoas tenham contraído a doença em um mesmo local. Aqui em Manaus, a zona mais afetada foi a zona oeste da cidade, com 6 registros de surtos. Ao todo,
107 pessoas pegaram a doença. Como ela é uma doença de alta transmissibilidade, né, é fácil transmitir, é contato direto, né, gotas de saliva, espirros, então ela tem uma transmissão muito fácil, começa a ter um caso, rapidamente esse caso pode começar a ser transmitido para várias pessoas. Para evitar a cachumba, só mesmo tomando a vacina. O Augusto ficou preocupado com a epidemia da doença e veio se imunizar. Devido a esse surto que está tendo em Manaus, né, eu estava com tempo livre, eu vim logo me prevenir, né? Prevenir é melhor do que remediar, né? Prevenir sempre é melhor e se tem vacina, corre num posto de saúde e faz logo a sua vacina. É interessante porque a gente, quando tem filho pequeno, quem tem filho pequeno, quem tem parente pequeno, tudo isso, criancinha, já se preocupa em fazer a carteirinha de vacinação, tem todo o cuidado. Só que tem muitas vacinas que os adultos também podem e devem tomar. Febre amarela, por exemplo, é uma dessas vacinas. Inclusive, se você não tiver a vacina de febre amarela, você nem sai do estado para outros estados. Então, tem que ter esse cuidado. Tem que ter esse cuidado de prevenir. Todos os órgãos de saúde, as autoridades de saúde, o Ministério da Saúde, faz uma série de pesquisas para descobrir formas de garantir ao ser humano uma saúde e longevidade. Então, doenças que tiram essa qualidade de vida e que causam alguns transtornos que, às vezes, ficam permanentemente, o Ministério da Saúde logo se preocupa em fazer essas pesquisas para poder providenciar essas vacinas. E a cachumba é um desses casos, que a cachumba, se pegar no homem, se o homem realmente tiver algum comportamento que não for adequado com o que o médico está determinando, acaba ficando estéril. Então é muito importante que as pessoas tenham esse cuidado. Fora que é dolorido, viu? É dolorido ter cachumba, porque eu já tive cachumba e é dolorido. Vou falar uma coisa para vocês. Então é importante ter esse cuidado com a saúde, se prevenir, ir atrás de fazer a sua vacinação quando você é adulto e principalmente evitar contato com outras pessoas para que não haja a proliferação dessa doença. 11 horas e 35 minutos. Você que está acompanhando o programa da comunidade, vamos trazer notícias lá do centro da capital. Olha só, gente, as obras das praças do centro da cidade estão atrasadas. A matriz deve ficar pronta só em novembro, segundo a prefeitura. Já os trabalhos da Praça Terreiro Aranha e Praça Adalberto Vale devem demorar mais ainda para que elas sejam concluídas, para que as praças sejam concluídas. Vamos acompanhar na reportagem. Praça 15 de novembro. É a Praça da Matriz em obras desde 2015. Aqui várias equipes trabalham. As calçadas foram reformadas, algumas estruturas passaram por restauração, como o relógio. Mas ainda falta muito. Todo o entorno vai ser revitalizado. O custo total da obra foi estimado em 6,5 milhões de reais. E a prefeitura quer entregar em novembro. A igreja chegou a fazer um abaixo assinado para acelerar os trabalhos por aqui. Há uma preocupação com a segurança. Os tapumes no entorno da catedral facilitaram a ação de bandidos. Muito perigoso, principalmente aqui no terminal, muito assalto, né? Sempre andando com a bolsa debaixo do braço. Aqui, prendendo aqui do lado, né? Porque aqui não tem segurança nenhuma, não. A Praça Terreiro Aranha também está em obras e quase pronta. Os gastos aqui foram estimados em mais de 2 milhões de reais. Ela foi financiada pelo Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC das Cidades Históricas 2 do governo federal. A restauração do coreto é o que demanda mais tempo. E por aqui nós não vimos equipes trabalhando durante a manhã de hoje. Já aqui na Praça Adalberto Vale, que também fica no centro da capital, nem sinal de obras. Há pelo menos 3 meses... ela está assim. Tem lixo acumulado e os tapumes foram arrancados por assaltantes, segundo os comerciantes do entorno. Eles se dizem prejudicados porque o movimento diminuiu. Caiu as nossas vendas quase 100%. Os roubos agora estão mais frequentes. Nem os medidores do consumo de água escaparam. Foram levados durante a noite. Ah, perigoso? Um pouco. Bastante, né? Não um pouco não. É muito perigoso. Os custos para reformar a Praça Adalberto Vale estão estimados em 376 mil reais. A prefeitura quer entregar tudo até o fim do ano. E olha, gente, obra abandonada é nisso que dá. Isso aí é óbvio. Sabe-se que quando se abandona a obra, que passa a pessoa que está interessada em levar as coisas da obra, passa a primeira vez, vê que não tem ninguém. Passa a segunda, vê que não tem ninguém. Na terceira, ela tenta entrar. Quando tenta entrar, vê o que está mais fácil ali e leva mesmo. E infelizmente a gente não está falando da obra da casa do fulano ou da casa do cicrano.
está falando de uma obra da nossa casa, porque ali é dinheiro público que está investido. Então, quando abandona a obra, infelizmente, a gente vê tudo sendo levado e sabe o que tem que fazer? Vai ter que comprar outro depois para colocar no lugar, outros materiais para poder colocar no lugar. Então, é preciso que seja concluído. Começou, vai até o fim. Que abandonar a obra é a pior coisa que tem. A gente viu hoje já trazendo aí informações de uma rua que teve a obra abandonada. Ainda bem que a CEMIF já respondeu que vai fazer na próxima semana. A gente está vendo as praças aí que trazem tanta beleza para a cidade, tanta beleza e viram aí atrações turísticas e tudo. E a gente não pode deixar que a coisa corra desse jeito sem organização, porque tem administração, né? 11 horas e 38 minutos. Vamos lá falar mais um pouquinho do nosso quadro. Agora tô chique! E a Priscila volta lá do Terminal 3, onde Jean Carlos está com a missão de escolher uma moça lá do Terminal 3 para poder trazer para a transformação de amanhã, né, Priscila? Como é que tá? Tá muito difícil? Márcia, voltamos a falar ao vivo aqui do Terminal 3, na Cidade Nova, na Zona Norte da capital. E como vocês podem ver, o fluxo de pessoas aqui é grande, viu? Nesse horário aí da troca de turno, no horário de almoço, gente passando aqui na frente, mas é assim mesmo, Márcia, é ao vivo. E o Jean Carlos vem aqui, o Jean já está aqui a posto para avaliar o look das pessoas. Avaliar. E a gente já selecionou aí algumas meninas. Nós tivemos uma seleção de mais ou menos umas 25 a 30 meninas, porém, gente... A moça, ela precisa ter a disponibilidade, tá? Pra ir pra loja, pra ir pro salão. Então, assim, entre essas 25, nós selecionamos 3 pra mostrar pra vocês. E entre as 3, eu vou escolher uma. Só que antes do Jean escolher, né, uma dessas 3 que vai participar da transformação, que faz parte do nosso quadro Agora Tô Chique, ele vai avaliar o look, né? E isso que é legal, essa rotina da mulher amazonense que é legal de ser avaliada. De ser avaliada, é como eu expliquei. A mulher, ela tem que seguir a tendência da moda, não tem por onde correr. Então, assim, a mulher moderna, ela é isso, ela tem que se sentir bonita, ela tem que estar com uma roupa adequada à estrutura do corpo. Então, muitas delas me perguntam, hoje tinha uma moça que ela estava com vestidinho, ela é um pouquinho cheinha, tá? Com o vestido de carinho. E aí ela me perguntou, Jean, eu tô com meu vestido coladinho, tu acha que tá bom ou não tá? Então, assim, eu dei uma dica importante pra ela. E assim, mostrei algumas tendências, mostrei algumas roupas para ela. E ela ficou muito feliz, porque ela disse, Jean, eu tenho pouco tempo, eu trabalho. Então assim, meu guarda-roupa é aquele que eu vou no centro, compro aquilo que me agrada e visto. Eu, de vez em quando eu tenho meu namorado, ele me criticava às vezes pelo fato de algumas roupas não estar adequada para o meu corpo. Então assim, eu dei uma dica para ela, dicas importantes, e acredito que a partir de agora ela vai seguir a tendência e buscar aquilo que seja na perfeição do corpo dela. É questão de orientação, né? Sim, orientação, é preciso. A mulher às vezes ela não tem tanta orientação, mas o nosso objetivo é esse. Tá certo, então agora vamos chamar então aí a nossa primeira participante, é a Letícia. Vem cá, Letícia, de 22 anos. Tem como colocar o som aí? Pede pro Ricardinho colocar, que ela vem desfilando. Dá uma voltinha agora, Letícia. Mão na cintura, joga aquele charme. E tem torcida. A Letícia tem 22 anos, ela é da comunidade Novo Aleixo, estava passando aqui pelo Terminal 3 e a nossa produção selecionou a Letícia. Letícia, manda um abraço então para a tua comunidade, para a tua família que está te assistindo agora. É, eu mando um abraço para minha mãe, pode estar me assistindo, meu filho Gabriel, Miguel e meu bairro Novo Aleixo. Você foi pegar de surpresa, não foi, Letícia? Foi, eu tava na parada. E ela tá acompanhada e o companheiro dela ficou até feliz pelo fato dela estar participando aqui do... Que me convenceu. Seu namorado? Foi. E aí, Jean, avalia então pra gente o look da Letícia. A gente tá vendo aqui que ela tá com uma sandália, né? Uma sandália de dedo, tá com uma calça jeans, uma blusa de meia, uma bolsa, né? Basicamente, como é que tá a tua avaliação desse look? Sim, eu disse pra ela que eu não gostei muito da bolsa. A bolsa nude não criou tanta perfeição pro look dela. Da próxima vez, ela vai buscar uma bolsa menor pra criar uma perfeição no look dela. E assim, mas ela me explicou, ela disse pra mim, Jean, dicas, eu preciso ter esse conhecimento.
E ela é telespectadora assídua do programa. Toda quinta-feira ela está assistindo e para ela é uma honra, ela está muito feliz de estar participando aqui ao vivo com a gente. É um look diário, né, Jean? Porque a gente sabe que tem mulheres que não querem sentir aquele calor de Manaus e colocam uma roupa mais leve, uma roupa mais, assim, tranquila. Não precisa. Eu costumo dizer para a mulher que não precisa lá usar, comprar roupa cara. Ela pode comprar uma roupa, uma blusa acessível, uma calça acessível e ela monta uma perfeição no look dela. Nesse look aqui, só essa bolsa. Eu gostei da bolsa e devido a não ter gostado da bolsa, eu vou dar uma nota 8 pra ela. 8, Letícia. Fala pra gente então, você gostou das dicas? Gostei, adorei. É muito bom saber, assim, ter dicas de moda, né, de roupa, como vestir, bolsa. É muito importante. Então a gente vai chamar a próxima participante, que o nosso tempo tá corrido hoje. Vamos lá então, olha só, a gente tá chamando lá de longe, né? A Rayane, vem cá, Rayane, tem 19 anos, também participante do nosso... Tem aqui ao fundo aplaudindo. Rayane, você é de qual comunidade? Novo Israel. Novo Israel, então um alô pra todo mundo aí, muito obrigada pela audiência. Rayane, você também sempre assiste o programa e hoje tá participando, né, do quadro. Isso mesmo. Rayane, é até interessante que ela me mostrou uma dúvida, ela disse, Jean, eu te sigo no Instagram, sou teu fã, eu vou vestir um look teu? Eu disse, não, hoje você vai vestir a loja Antonella, tá? Se a gente escolher você vai vestir a loja Antonella, vai ser maquiada pelo um dos melhores maquiadores da cidade, de Manaus. E hoje ela é isso, ela tá aqui. Fala pra gente então, rapidamente, pro telespectador já ficar de olho aí, o look da Rayane. Uma sapatilha, uma calça jeans, uma blusa de meia também, né? Hoje eu dei uma provada no look dela, eu disse pra ela que ela tá com um relógio que não tá totalmente acessível ao look. Eu vou tirar o relógio, tirar a bolsa e eu vou dar uma nota maior, vou dar uma nota 9 pra ela. Então tá certo. Olha, Rayane, eu já passei por esse problema do relógio. Eu já usei um relógio, ele não gostou muito não e minha nota foi 8. Tu pegou até mais do que eu. É, uma nota boa, né? Pra quem não tá arrumado, quem veio da faculdade. Então tá certo. Essa foi a Rayane do Novo Israel. Rayane, já fica ali do lado. A gente vai chamar a nossa próxima telespectadora. É a Jordana, de 20 anos. Aí, Jordana. A Jordana tem 20 anos, é de qual comunidade, Jordana? Parque das Nações. Parque das Nações, então um abraço, um alô pra todo mundo que tá participando. Ah, beijão pra todo mundo, Parque das Nações. Jean, como é que tá o look da Jordana então? Um vestido, uma sandalinha, uma bolsa, meio que combinando com o vestido. Eu disse pra ela que ela tá moderna, tá, gente? Ela tá seguindo a tendência, porque hoje os vestidos soltinhos de tecido leve e voaçante tá bem alta, não marcando o corpo dela. Ela tá com uma bolsa linda, uma sandalinha linda. E assim, eu falei pra ela que a dica que eu daria pra ela é que da próxima vez ela teria um cuidado mais especial com o cabelo dela, pra dar um toque básico de maquiagem. E hoje eu vou dar 9,5 pra ela. Tá certo, Jordana, 9,5. Daqui pra frente vai buscar então os 10. Com certeza. Estou pra... Costuma se vestir assim sempre? Sim, eu sempre costumo me arrumar. Venho, me arrumo, entendeu? Eu vejo os looks. E é isso, seguindo. Sempre antenada, né? Sempre. Agora nós vamos mostrar as três juntas. Vem aqui, por favor, as três. Então, meninas, fiquem aqui. Aí vocês estão vendo agora a Jordana, é momento, né? A Rayane e a última é a Letícia. Sim, foi. Eu segui as técnicas dos profissionais para escolher a nossa participante. E a participante, ela precisa topar, ter a disponibilidade, tá, gente? Pra ir na loja, daqui a pouco nós vamos lá na loja, na Antonella. Depois ir no João Paulo pra fazer a maquiagem, cabelo, sofrer a transformação. E amanhã tá ao vivo no programa. Então, entre as três, como é a moça do meio, o nome dela? É a Rayane. Rayane. Eu escolhi a Rayane. A Rayane, que é a nossa vencedora, e ela vai sofrer uma bela de uma transformação amanhã, vocês vão ver lá ao vivo no programa. A Rayane é lá do Novo Israel, viu, gente? Da comunidade do Novo Israel, então ela foi escolhida para participar do quadro de transformação. Rayane, você esperava ou não? Não esperava. Tu não vai sair com pressa não, porque tu sabe que tem que ter tempo para se transformar, né? Sei, sim, eu não tô com pressa não, já ganhei, eu vou... Ela disse que ela topou ficar a hora que ela quiser para sofrer essa transformação. Então talvez isso contou, viu? Contou. Então tá certo, olha, essa
Essa foi a Rayane do Novo Israel, a vencedora de hoje do Agora Tô Chique. Ela vai participar do quadro de transformação e logo, logo nós vamos mostrar o resultado. Gostou, né? E aí, Márcia, como é que tá o programa? Amanhã eu tô aí com você ao vivo, viu? E amanhã nós vamos mostrar ao vivo aí no programa. Palco do programa agora. Jean, eu não sei como é que tá o Belém. Já tô com saudade. Eu falo pra ela que eu ficava esperando que... Eu ficava ansioso pra chegar quinta-feira, mas agora eu já fico torcendo pra chegar, entendeu? Ah, então tá certo. Esse é o Jean Carlos, o estilista das estrelas. Hoje o nosso ao vivo é aqui do T3. E amanhã ou na outra semana a gente tá em outro ponto da cidade. E você que tá acompanhando o programa, você pode participar também. Deixa eu dizer rapidinho. Obrigada, Priscila. Mas deixa eu te falar rapidinho aqui. Eu quero agradecer as outras duas que participaram junto com essa seleção aí. O Jonathan, que está lá acompanhando a produção e colaborando na escolha das meninas. Um grande beijo para o Jonathan, que está lá acompanhando. E um grande beijo para as duas que não foram escolhidas. Lembrando que a gente não escolhe para ver quem é a mais bonita ou quem está mais... Não, a gente escolhe dentro de um determinado critério do programa. Então, só para as duas ficarem sabendo que as duas são lindas, as duas que não foram escolhidas, são lindas as duas estavam maravilhosas, mas é a Rayane que tem o tempo para poder ir lá acompanhar e queria, se propôs a participar do quadro da transformação. Muito obrigada, Rayane. E olha, Jean, eu quero saber quanto é que tu dá pro meu look de hoje. Ele já veio mais cedo aqui, ele já me viu. Olha o Jonathan. Ela tá destruidora. Amei a saia, amei a blusa, tá linda. Eu disse pra ela que ela tá estilo pin-up. É, estilo pin-up. Maravilhosa, arrasando. Hoje eu vou dar um 9,8 pra ela. Tá vendo, Márcia? Tá ótimo. Obrigada, Priscila. Obrigada, Jean. Porque eu tô até agora esperando. Ela tá me devendo bolo de chocolate. Ai, meu Deus. Eu vou arrumar o bolo de chocolate lá do bolo da vovó Tereza. Com você. Obrigada, Priscila. Obrigada, Jean. Espero o Jean aqui amanhã no nosso Agora Tô Chique. E principalmente trazendo pra gente a transformação da Rayane, porque eu adoro essas transformações. Mais uma vez, lembrando pra você que tá acompanhando a gente na Zona Leste, na Zona Norte, o Agora Tô Chique é um quadro pra você que tá aí do outro lado aprender dicas de moda pagando pouco, pagando barato. Então não se preocupa não, que o Jean sempre vai dar essas dicas pra você economizar. Eu quero mandar um beijo pro Ataíde, que tá fazendo aniversário hoje. Ataíde! Feliz aniversário, muita alegria, muitos anos de vida, muitas realizações, realizações de sonhos, que a gente sonha muito a vida inteira, né? Então ter um sonho realizado é sempre bom para dar uma motivação aí nessa caminhada. 11 horas e 50 minutos, é nesse momento que eu vou dar uma dica para você. Fica ligado e presta atenção, porque a dica é comigo aqui na tela do programa da comunidade, na tela do Agora. Vem cá. Gente, vê só, nós que somos mulheres sabemos que temos que nos prevenir contra a osteoporose. Você sabia que a osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos e é uma das principais causas de fraturas? Por isso, a gente não pode tomar qualquer cálcio. Para prevenir a osteoporose, a gente tem que tomar Calcitran. Dá uma olhada aí nesse depoimento. O meu médico falou que à medida que o tempo vai passando, a gente vai perdendo massa óssea. E ele me pediu uma reposição de cálcio. Comecei a tomar Calcitran, voltei ao médico, refiz os meus exames e a reposição está dando resultado. Calcitran é ótimo. Viu? Com apenas um comprimido ao dia de Calcitran, você repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D. E se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, tome isso aqui, olha, Calcitran MDK. Milhares de pessoas já se beneficiaram tomando Calcitran. Tome Calcitran, o cálcio certo para você não se arrepender depois. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque Calcitran por outro cálcio. 11 horas e 51 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa, 11h52, vai já mudar o relógio, você que está aí do outro lado, fica ligado no nosso programa da comunidade e liga pra gente, 3307-3951 e 3307-3952, que a gente está aqui esperando pela sua ligação, esperando pelo seu contato. Agora, lembrando você que está do outro lado, que daqui a pouquinho a gente vai ter muita comida gostosa aqui. Ednelson já tá aqui, gente, fazendo hambúrguer de carne vegetal, hambúrguer de feijão. E você que tá do outro lado vai poder incrementar com aquela maionese que ela ensinou na semana passada. Aí pega aquele pãozinho gostoso de hambúrguer, né, pra você que não come carne,
coloca aquele hambúrguer de feijão, coloca tomate, queijo, tudo isso para você ficar ligado aí e comer saudável, sem aquela dor na consciência. Eu costumo dizer que comida, ela dá dor na consciência de vez em quando, para quem é preocupado, né? Para quem não é preocupado, paciência, mas para quem é preocupado, dá dor na consciência sim. Então você que tem do outro lado, daqui a pouco a gente vai ter essas e outras dicas de alimentação. Agora, olha só, 11 horas e 53 minutos, a gente vai falar. Nós estamos no mês de agosto. No mês de junho, eu estava falando que o arraial, ele fica arraial junino, arraial julino e arraial agostino também. E a gente está aqui, olha, pode ir lá, diretor, vem cá, ó. A gente está aqui com o Davi. Com o Davi, que tá aqui com o pessoal super lindo, né? Vem cá todo mundo aqui pra mim, vem aqui todo mundo aqui no meio. É o Arraial Agostino da comunidade de Aparecida e é a atração do último fim de semana do mês. Tudo bem? Tudo bem, tudo. Márcia. Todo quanto mundo prazer estar prazer aqui com você, no seu programa, e poder falar pra cidade de Manaus, que está aí ligadinho no seu programa. Você que faz maior sucesso na cidade. Ai, que show! Prazer. Adoro enorme. Isso. Adoro. Depois a gente bate uma foto, bem sim, chique. Tá bom? Vamos bem sim, linda. Mano. Tudo bem? Tudo bem. Davi Carluccio. David Carluccio. David, tá me corrigindo. É David, David Carluccio. Ator, produtor, diretor, professor. E também apresentador de TV. E ele é que está organizando o evento. Exatamente. Todo aqui. Tudo bom, David? Tudo bem. Como é que é essa festa agostina? Então, o Arraial na comunidade de Aparecida, ele é um evento o qual está sendo organizado pela Companhia de Teatro Faces e Disfaces, em benefício da instituição ADEME, que trabalha com crianças deficientes mentais. E esse Arraial, ele vai trazer toda uma programação para você que está ligadinho em casa. E aí eu convido a todos, papai, mamãe, titio, você que tá com a sua namorada, dá um telefonema, liga pra ela, vamos ajudar. A Ademi, ela tá precisando de alimentos e fraldas. A entrada vai ser 1 quilo de alimento, Márcia, e fraldas. Olha que bacana. Então você que quer se divertir, a gente vai ter espaço kids, a gente vai ter diversão pra criançada, sem contar que a gente tá aí com uma variedade de barracas. Olha, é isso, David, mesmo. Olha, David, você fala aí sobre esse espaço kids, é extremamente importante. Hoje em dia, os pais que têm filhos só saem de casa se contar com o Espaço Kids. Vai acontecer nos dias 25 e 26, a partir das 6 horas da tarde, né, David? Exatamente. Lá na Coronel Salgado, no bairro de Aparecida. E vai ter uma super programação. São 70 barracas. São 70 barracas para atender comida, toda a população. Com tudo. Exatamente. E é, principalmente, como ele falou aqui, tem um cunho beneficente. Ou seja, você não vai para lá, você vai para lá, vai se divertir, vai comer bem, vai comprar e ainda vai ajudar. Tem coisa melhor do que isso, porque juntar tudo isso numa festa só. Tem nada, você vai estar colaborando com a vida dessas crianças, né? Você vai estar ajudando essas crianças da instituição ADEME. Isso é importante, fomentar a cultura. Nós vamos ter as melhores danças do Parque 10, do CSU. E falando de cultura, eu tô aqui com o Pedro Lucas, né? Que canta... é atração na cidade de Manaus. E o Pedro canta sertanejo, Pedro? Sertanejo, adoro. Ah, tu adora sertanejo. Adoro sertanejo. Desde que tu era criança, tu adora. Desde que eu era criança. Mas tu não é criança mais? Sou, mas eu sou digo um criança. É. Pré-adolescente. Como é que é o nome? Pré-adolescente. Como é que é o nome da música que tu vai cantar? O Cara Errado. O Cara Errado. E várias outras também, que sertanejo. Tu tem quantos anos? 11. 11 anos. Nada de namoro, né? Não pode, não, gente. Não pode. Não pode. Mamãe não deixa, papai também não quer. Cadê tua mãe? Tá aqui? Mamãe. As meninas ficam doidas por ele quando ele tá cantando sertanejo? Minha a mãe menina. Coruja. Olha, parece irmã dele, tá? Antes de mais todo nada. Todo mundo fala isso. As meninas ficam loucas, né? Olha, vou te falar, viu? A coisa vai ficar feia mesmo. Quando tu vê uma saindo lá da tua casa com a tua camisa. Imagina essa cena. Não, não imagina. Vamos pra lá, vamos deixar. Não vamos imaginar. Olha as fotos do Pedro, gente. Olha só essas fotos lá na ponte. Olha essas fotos, gente. Vixe Maria. Quem bateu essas fotos? Vamos dar o crédito do fotógrafo. Quem fez as fotos? Carolina. Carolina? É, sempre faz nossas fotos, as fotos lindas que estão aparecendo aí. Tu sabe o Instagram, o telefone da Carolina? A mãe sabe? Acho que a mãe sabe. Sabe o telefone da Carolina pra gente dar o crédito da Carolina, mãe? Carolina Lins foi quem fez as fotos do Pedro. Arrebentou, viu, Carol? Arrebentou. Essa foto fotos que foi... lindas. Essa... Teve uma foto que eu tô na ponte, foi pura aventura. Pra gente
porque tem. Tá. Tem uma parte, né, amarela? Uh-huh. A gente teve. Foi muito rápido. Foi muito rápido. Me dá teu contato pra show, pra você poder cantar, que a gente vai entrar no horário político. 99209-5259. 99209-5259. A gente vai dançar, ele vai colocar aqui na tarde. Eu vou dançar com o David, com todo mundo ali, o Arraial. Obrigada, Márcia, David. E a gente ainda tem só uma coisinha. Rapidinho. Os barraqueiros, ou melhor, as pessoas interessadas em colocar as barracas no Arraial de Aparecida, pode entrar em contato pelo 99292-5557. Exatamente. Você dá uma ligadinha, manda o WhatsApp nesse número que a gente vai atender a você que quer tanto prestigiar o evento quanto colocar sua barraca. É isso aí. Obrigada, David. Obrigada. Vocês dois que vieram. O Pedro vai cantar. Todos nós vamos ficar aqui curtindo e daqui a pouco a gente vai entrar no horário político. Fica ligado, você aqui do outro lado, hein? Pedro Luca, vem curtir meu novo som. Toda certinha. Adoro um cara errado. Vem, vem conhecer. Segunda-feira, penso até que é mulher de família, uma moça pra casar.